Fala, meus amiguinhos. Oxe, como deixa eu falar com eles aqui do quarto. E fala, meus amiguinhos. Vocês botaram aquela nota de 3 likes. Ó, eu vou ter vocês serem inscritos. Pô, porque isso aí me ajuda muito. Vocês se inscrever, vocês darem o like, ativar as notificações e comentar lá nos comentários, pô. Isso é legal. Aí se vocês agora eu quero minha meta de... a nossa meta de pensar. Não sei se vocês vão bater 1000 likes. Inscreva-se no canal. Vou ensinar pra vocês como fazer um aviãozinho de papel hoje. Ah, mas tem que... não se fizer. Pô, cara, tô falando você porque tô ronco. E vou abrir a janela só pra dar uma luz aqui rapidinho. Vou pegar aqui a folha. Vou pegar aqui mais. Não brinque, Satanás. Entendeu? Primeiro passo, você vai pegar... Não, calma aí. Primeiro, pra fazer isso aqui, eu vou pedir pra vocês baterem a meta do like. De novo, 1000 likes, se inscrever no canal, ativar as notificações e dar like. Fechou, né? Meta de 100 mil likes. Fechou, né? Primeiro você vai dobrar... Vocês viram, né? Vocês abrem a folha, vai pegar assim, deixa ela retinha, fazer assim. Próximo passo, vocês vão pegar aqui, deixar um espaço dessa listra do meio. Agora vai fazer duas pontas. A primeira ponta aqui, tudo do mesmo tamanho. Mas eu acho que isso aqui não vai fazer o mesmo tamanho, só pra ensinar pra vocês. Aí aqui assim. Depois dessa aqui, você vai pegar assim. Entendeu? Tá aqui assim, né? Aí você vai pegar essa faixa aqui, ó, e botar no meio. A outra coisa do mesmo jeito. Depois disso, você vai fazer assim. E depois você vai fazer assim. Que vai ficar desse jeito. Não pense assim, viu? Que vou. Aí você vai pegar do outro lado também. E já arrumar. Pronto. Fizemos nosso avião. Vamos ver se ele voa, gente. Vamos voltar agora. Nossa. Como é que tá pequeno?
ele fica veloz. Por isso que eu faço assim, que do outro jeito que eu faço não vou direito, pô. Do outro jeito que eu faço eu vou mostrar pra você no próximo vídeo. Só que do mesmo jeito, só que eu faço um negócio assim, tipo um negócio. É isso. Qualquer dia eu vou fazer outro vídeo. Olha esse time aqui, ó, como é bom, ó. Esse time aqui, ó. Tem escrito Barcelona aqui, ó. Barcelona. Falou, gente. Galerinha, e tchau.